fogueirinha de São Pedro. Só batata doce? Só pra não passar em vão. Aí. Né, Duduzinho? Duduzinho gosta da quinturinha aí, ó. Tá com frio. Já tá de casaco aí. Pô, minha chave tava aqui pendurada, agora eu peguei, tá gelado, ó. De casaco aí. É. Seu Carlinhos se esquentando aqui, ó. Vamos que vamos. Olha lá. Tá crescendo, hein? A bicha tá crescendo, hein? Olha só. Eita. Cara. Ninguém na rua. Olha lá. Rua deserta. Olha como é que tá isso. Frio desse, quem vai ficar na rua? Ó. Olha lá. E a bicha queimando aqui, ó. Olha os troncos. Olha os troncos aí, ó. É, menino. Vai, Dudu! Vai, Dudu! Tá com frio aí, já tá de casaco. Olha só. Pelo amor de Deus. São Pedro só pra não passar em branco.